Não muito. E por que você faz isso? É porque é o único meio que tem pra sobreviver. Você tem namorado, Madalena? Tive namorado, mas agora tenho marido. Como é que ele chama? Nuri. É, Nuri é mais conhecido como apelido, vulgo, né? Meu nome mesmo é Norival. Realmente, sou marido da Madalena. Como ela disse, ela faz prostituição. Eu tenho que admitir isso, certo? Que é o meio que ela pra viver. Trabalho pra travestis, a sociedade não quer dar, certo? Não tem jeito pra eles trabalhar. Então, o meio que eles têm que trabalhar é esse. Eu, como gosto da Madalena, eu tenho que aceitar isso. Como que os outros dizem. O que os olhos não veem, o coração não sente, né? Ela faz a trabalhada dela pela rua, e eu fico em casa, trabalho, tenho meu serviço. No meu serviço todos sabem que eu sou marido de um travesti, na rua todos meus amigos sabem. Tem uns que criticam, outros já entendem melhor a vida da gente. Tudo bem, eu vou indo, correndo pegar meu lugar, no futuro e você, tudo bem. E o pai quer bem ele, mesmo de coração, eu... Na verdade, eu não gosto que nem eu não uma companhia. E eu, meu pai, meu senhor, eu queria que ele esteja aqui em casa. E tem o lar dele, é pobre, mas a gente... O bom é ele sempre tem aqui. O arroz com feijão, o pai trabalhador, graças a Deus, o pai dele não perde o dia de serviço. Mas a gente não fica assim, chocado. E ele quer que eu fale pra ele que ele é mulher, não é mulher. Só se caparam ele, ou castaram ele. Não sei onde teve, que razão pra arrumar esse tal de seio aí. Era um menino tão bonito, até a fotografia dele aqui. Arranja uma mulher, casa, rapaz. Larga desse maldito. Oh, se eu pegar aquele homem que viesse aqui, eu ia dar uma só agora, aquele puto. Se fosse só eu. Assim, aí talvez eu ia me incriminar. Você é senhor, mulher? Até agora eu não vi. Quero ser o que eu sou, certo? Não deu nada. Você gastou. Se Deus quiser, eu vou.